Olá rapaziada, beleza? Então vamos começar com unbox. Deixa eu pegar minha faquinha. Vamos abrir com cuidado. Deixa aqui do lado. Tá. Interessante. Vamos ver o que temos aqui. Papel. Só papel. Vai para lá. Temos aqui o teclado, deixa de lado. Mais nada. Vazio. Vai para lá. Tá aqui o menino. Caraca, pesado, hein? Aqui nas especificações fala que ele tem 590 gramas. Cara, parece que é mais. Vem com esse plastiquinho maroto. Tirar devagarzinho. Olha que plástico bacana. Vem com o nome escrito. Legal, vai pro canto. E aqui está. Caixinha de plástico. Esperava que, pelo preço, esperava que fosse uma caixinha de alumínio. Vamos ver o que tem na caixa. Não tem nada. Aqui fala as medidas, né? O peso. Interface USB. Aqui na frente aqui, não sei se vocês conseguem ver, deixa eu virar. Sweet. Vai conseguir. Sweet Cherry. Cherry Brown. RGB. Acho que na caixa é só isso mesmo. Mais nada de interessante. Opa. Vamos lá. Vamos abrir. Com cuidado, né? Tem a mão muito pesada. Dá medo até de rasgar a caixa. Cadê? Tirar com cuidado. Caralho, velho. Tem uma proteçãozinha de plástico para proteger. Opa, deixa eu pôr aqui. Vamos ver aqui se eu consigo. Deixa eu tirar ele aqui primeiro. Caraca, velho. Pelo jeito veio a cor que eu queria de Switch. Nossa, é pesadinho mesmo, hein? Tira aqui de lado aqui, a gente dá uma olhada nele. Vamos ver o que tem aqui dentro. Aqui deve ser o manual, deixa eu ver, não. Manualzinho, alguma coisinha que está escrito em chinês, coreano, sei lá. Não vou entender nada. Deixa eu pôr pra cá. Vamos ver aqui. O que mais tem aqui? Vamos abrir. Cabo USB, tipo C. Padrãozão. Por aqui. O que mais tem aqui? Minha luz tá bugada. Eita, caiu aqui meu espaço. Caraca, o que veio aqui? Que legal, cara. É tipo um skate. Deixa eu ver, um skate. Caraca, é da hora. É um coelho, cara, num skate. Não sei se vocês vão conseguir ver. Um coelho no skate, meu espaço, que da hora, cara. Meu filho que vai gostar. Não que eu não gostei, né? Deixa eu deixar aqui. O que mais veio aqui? Veio mais um conjunto de keycaps na cor azul. Sinceramente eu tava querendo cor azul. Levei sorte, eu tava querendo na cor azul. Deixa aqui do lado. E a ferramentinha de tirar as keycap da Duck. Muito bacana, azulzinha também. É isso. Deixa eu deixar. Minha luz está bugada. Se estiver piscando aí, não repare que tá louco. Não tem mais nada aqui dentro. Vazio. A gente sempre espera que tem mais alguma coisa, mas nunca tem. O cheiro tá maravilhoso.
Adoro o cheiro de coisa nova. Deixa eu fechar aqui a caixinha, vou guardar ela, né? Que eu guardo todas as minhas caixas. Agora vamos pro garoto. Cadê qual é o lado aqui? Caralho, velho. Até peço desculpa pelo palavrão. Que coisa mais linda. Que coisa mais maravilhosa. Aqui tá, rapaziada, ó. Vê se vocês conseguem. Teclado 60%. Duck One. Desse lado. Duck One. 2 mini. A entrada USB tipo C. E embaixo. A luz tá piscando aí. Vocês vão perceber. Embaixo ele é feito de plástico. Muito resistente. Uma plaquinha em alumínio com a descrição do produto. Os pezinhos são 2 pezinhos. Tem um pequeno. Um mais baixo, né, no caso. Ó, o mais baixo. Com borracha. E o mais alto. Também borrachado. Ó, vocês conseguem pegar aí. Beleza? E eu não uso. Eu uso ele baixo. Vou usar ele baixo. Pá. Tá aqui. Barulho quase nulo. Por ser Sweet Brown. Pra vocês terem uma ideia, não sei se vocês vão conseguir pegar. Eu tenho um HyperX aqui. Que é Blue. Sweet Blue. Vamos ver se vocês vão conseguir ouvir. Ó. E o Brown. Tá vendo a diferença? Ó. É mais por isso que eu fiz a troca. Lógico, eu também queria um teclado menor, né? Para poder ter mais espaço aqui na minha bancada. E o outro é muito grande. E também por causa do barulho. Como eu faço lives na madrugada, então aquilo estava incomodando, entendeu? Incomodando demais, muito barulho. Então optei por pegar esse Duck One Mini. Que também é um sonho meu que eu sempre quis comprar ele. Nunca encontrava no Brasil. Difícil. Tá? Não vou falar, lógico, que eu comprei porque eles não estão me patrocinando. Mas tá aí, um sonho realizado para poder trazer mais qualidade para o canal, né? Vamos ver se eu consigo ligar ele aqui. Então, galera, já conectei ele no computador. Como vocês podem ver, ele está ligado. Gostei muito do RGB dele, achei muito forte. Se tratando de ser um teclado preto, ilumina muito bem. Vocês não vão ver muito, eu acho, porque como está a luz um pouco acesa aqui, né? Eu desliguei a outra para poder aparecer um pouco mais. Tem várias funções. Eu não vou poder falar todas agora, que tem que ver no manual. Eu não sei todas, né? Primeira vez que estou tendo contato com esse teclado, então não tenho muito o que falar a respeito das funções. Posso mostrar algumas, né? Apertando FN, Alt e T, ele vai trocando as cores, né? Dando vários efeitos. Vai ficando verde, vai trocando de cor, ó. Aí tem o outro, que é esse, muito interessante, ó. Parece uma luzinha de Natal, né? Muito bacana. E assim por diante. Aqui é outro também, ó. Já apertando vai mudando, conforme onde você tecla as cores vão mudando. Esse aqui é uma tecla só, onde você vai apertando, ele vai acendendo. Conforme a tecla que você aperta, ele acende. E assim por diante, galera. Então tem várias funções, eu não sei dizer todos quais são, entendeu? Tem que ver o manual, que tem vários, ó, tem inúmeros, ó, inúmeros efeitos. Vou deixar esse padrão aqui mesmo. Beleza, pessoal? Então é isso. Muito obrigado você que ficou assistindo o vídeo até aqui. Se não for inscrito, se inscreve no canal. Deixa o like se gostou do vídeo. E é isso. Um forte abraço. Tamo junto.